Salve, salve, rapaziada, mais um videozão começando. Rapaziada, no vídeo de hoje, mano, é aquele videozão com golzão. Muita gente tá pedindo pra me gravar, mano. No vídeo de hoje vai ser um vídeo que faz muito tempo que eu tô querendo fazer, mano. Hoje eu vou tá indo fazer o orçamento da interna desse carro, mano. Quero fazer a interna dele toda, mano, por dentro. Forro de porta, fazer o teto aqui, ó. Vou trocar esse negócio aqui. Eu vou tá trocando ideia com vocês, rapaziada. Vou tá fazendo os forros da porta, o banco. Vamos tá deixando um golzão zero, né, rapaziada? E pra quem tá acompanhando os vídeos aí, tá gostando dos conteúdos aí, vou tentar trazer mais frequentemente vídeo com Gol, trazer vídeo com a motorizada, vou trazer vários vídeos diferentes, diferentes conteúdos aqui no canal, né, rapaziada? E eu vou estar trocando ideia com vocês, mano, a respeito, mano, da interna, o que, que eu quero fazer, né, rapaziada? Vou estar mostrando o carro aqui pra vocês, mano, hoje tá aquele sol, hein? Hoje tá aquele sol, hein? Tá aqui o Golzão, né? Golzão G3, mano. E tem muita coisinha pra fazer nele, rapaziada. Devagarzinho eu vou estar mexendo. Porque vocês estão ligados, né? Que é gasto, né? Investimento. E é o carro dos meus sonhos, mano. Sempre tive vontade de ter o G3. Graças a Deus eu pude realizar. Então nós vai estar mandando marcha. Vou estar fazendo a interna dele. Vou fazer o orçamento no vídeo de hoje, mano. Vou estar indo em vários local, mano. Quero fazer uma interna muito louco. Vou explicar pra vocês como que eu vou querer fazer a interna. E tá aqui, ó, o Golzão de manobras. Daquele jeito. O bagulho tá da hora, né, rapaziada? Para-choque, como sempre, solta, mas eu vou estar arrumando essa travinha aqui, ó. Vou ver se eu jogo um enforca gato, um parafuso, só pra não ficar soltando direto, ó. Carrinho tá da hora, rapaziada, ó. Golzão G3. E eu vou explicar pra vocês a interna, né, o que eu vou fazer. Vou abrir a outra porta do outro lado, mano, caso vim carro aqui pra não ficar atrapalhando, certo? Quase não abre. Aqui. Mano, quero fazer a interna dele aqui. Vou estar pedindo pro cara trocar os forros nós vamos reaproveitar, porém eu vou pedir pra ele fazer essa parte aqui, ó, preto. Pedir pra ele fazer preto, essa parte toda aqui, alto-falante certinho. E os forros aqui, mano, eu vou pedir pra ele fazer cinza, mano. Eu vou ver com ele um material da hora, mas os bancos eu quero fazer tudo no Corvin. Fazer os bancos dele, ó. Estofamento tá bom do carro, ó. Só muda que o ex-dono, ó, fumava. Acaba aqui, ó, as bitucas de cigarro, fura o banco todo, ó, do carro, ó. Ali no banco de trás ali, ó, tá rasgado ali naquela parte. Quero fazer essa interna toda dentro deles, ó. Os forros dele tá tudo zoado. Porém, eu já comecei a mexer aqui, ó. Já mudei muitas coisas. Alguns detalhes que tava faltando aqui eu já comecei a arrumar. Já tá certinho, um golzão. Essa semana eu coloquei os retrovisor, ó. Os retrovisor. E tem alguns detalhes. Tanto essas borrachas daqui, ó. Tem que colocar essas borrachas daqui. Arrumar essas travinhas. Isso daqui eu vou pedir pro cara fazer no preto, ó. Vou ver se eu compro o original ou eu compro alguma, mais um detalhe preto. O bracinho também. Eu quero deixar esse carro nos detalhes preto pra combinar com o painel, né? Com o painel cinza com preto. Eu quero fazer a interna das portas e tanto o banco no Corvin, né, rapaziada? E o teto eu quero fazer preto. E eu tô mais pra frente, rapaziada, ó. Trocar uma ideia com vocês, o bagulho é da hora. Troquei também esse daqui, né, ó. O bagulho tava morçado, né? Amortecedorzão novo, filho, já era, ó. E depois eu vou pedir pro rapaz fazer uma detalhada nele, ó. Tirar esses daqui, ó, tudo certinho. E vou ver com o cara se ele pinta esse daqui também. Eu quero deixar novinho, mano, fazer o estofamento do banco. Ó a interna como que tá, mano. A interna tá, infelizmente, tá muito zoada nesse carro, ó. Nas portas traseiras, ó, como que tá, ó. Mas nós vai tá arrumando. Vamos tá deixando zero esse carro aqui, que vocês tá ligado, né? E amortecedor novo é outra fita, né, rapaziada? Mas vai tá indo em alguns local, né, rapaziada? Pra nós fazer esse trampinho da interna. Vamos ver o que o rapaz vai fazer. Então vamos tá mandando marcha. Hoje eu vou gravar um pouquinho de car vlogs, que vocês pedem bastante. Então vamos lá pro videozão. E é, nós vai acompanhando aí o vídeo do Golzão. A busca da interna, né, mano? Então vamos lá, né, rapaziada? Vamos lá ver quanto que vai ficar o orçamento lá da interna do Golzão. Se caso o ângulo tiver um pouco ruim, rapaziada, eu vou arrumar essas coisas, mano. Porque você está ligado, né? O bagulho eu comecei a gravar agora, né? Esses bagulho. Car vlog. Tem que ir na calma, rapaziada. Que carro não é brincadeira, né, mano?
rua judia, mano, o carro. Mano, o golzinho tá da hora demais, mano. E tá normal, tá ligado? Não tá com as rodas da hora. Não tá com bagulho, tipo assim, que você fala, pô, mano, o carrinho tá da hora. Mano, esse carro aqui foi feito a várias coisinhas, rapaziada. É, ontem o Shell até me cobrou, mano, esses bagulho, mano. Que ele falou assim, que eu tô fazendo as coisas no carro e tô deixando de gravar pra vocês, mano. Opa, bati a câmera aqui, ó. Então, rapaziada, às vezes, mano, eu falo que eu vou gravar, às vezes eu não gravo, tá ligado? Mas eu tenho que pegar firme, mano, esse bagulho, que esse bagulho aí vai dar certo, mano, os videozão aí de carro, mano. Ontem eu fui lá no evento lá de carro, mano, que bagulho top, hein, rapaziada? O tiozinho deixou passar. Ontem eu fui lá no evento de carro, mano, o bagulho é top demais, mano. Eu tenho que ver a posição, mano. Do jeito que eu tô pilotando, né, mano? Mano, não sei se ali pode ir, né, mano? Acho que pode. Se não poder, filho, eu não tô nem aí. Tô zoando, rapaziada. O bagulho eu piloto certinho, mano. Acho que pode. Você viu? O carro, ele tá numa altura normal, rapaziada. E tá batendo algumas coisas. Muita gente tá pedindo pra mim fazer umas playlists, né, de funk, né? Pô, mano, faz umas playlists de funk aí, Nathan. Um batidão. Mago, qualquer coisinha tá batendo, fi. Aqui no primeiro aqui, ó. Aqui é rapidão, rapaziada. Um aqui, muita gente de coelho aqui falou que o cara é bom, mano. Então vamos lá. Então, rapaziada, eu fui lá em alguns local, mano, consegui uma pessoa para fazer a interna do carro. Porém, a moça falou que ela não consegue fazer a parte de dentro preta, entendeu? Então o que que eu vou estar fazendo, mano? Eu mesmo vou estar pintando a parte de dentro de preto e eu vou estar levando para ela depois os forros desmontados só para ela fazer aquele trampinho. Vou estar comprando alguns bracinhos também em questão do ali da alavanca ali que fecha certinho para deixar da hora interna. Fez num precinho bom, até deu uma comentada com o pessoal ali, falou, ah, ficou bom, ficou barato, o serviço foi aprovado. Então, logo logo o bolsão vai estar daquele jeito lá, mano. Mano, o bagulho vai ficar muito zero, mano. Bagulho, imagine o bagulho, ó. A interninha do jeito que eu quero. Depois que eu falei essa interna, vou colocar os tampão, vou colocar uns alto-falante, vou colocar um alto-falante ali atrás no tampão. Depois de tudo, nós vai estar fazendo o que? Nós vai estar mexendo nas rodas depois, fazer o trampo na suspensão a ar, tem chão, hein? E agora meu foco é aqui, né? Já tá certinho o diesel, já tá certinho aqui o shampoo. E nós vai estar lavando a Rust Shields, hein, mano? Tá muito suja. E logo, logo, o golzão vai estar daquele jeitão, vai estar zero. Tem muitas coisinhas para fazer, muita gente pede para colocar isso no filme, eu não curto muito isso no filme. Acho mais da hora assim, ó, porque querendo ou não, o bagulho ficar daquele jeitão. E esse daí foi o videozão aí com o golzão. Se caso o ângulo da câmera tiver um pouquinho desproporcional, rapaziada, nos próximos vídeos eu vou estar arrumando, mostrando pro pessoal também. Ô, mano, olha esse, o pessoal, ah, ficou bom, mano. Então, nós vai aprimorando, nós vai gravando. Vou estar sempre fazendo algo novo nele, vou estar gravando para vocês. Então tamo junto, rapaziada. Esse daí foi o videozão aí. E se eu for pintar a interna dele por dentro, eu vou estar gravando para vocês. Que tá os forros, no caso, não é interna. E eu vou estar gravando para vocês. Então tamo junto. Até o próximo vídeo. E é nóis!